E aí, pessoal, Vitória aqui. Vamos falar um pouquinho hoje sobre o FitFi, tá? Ele é um aplicativo que um monte de gente está utilizando ele hoje. E eu vejo muitas pessoas falando sobre ele, só que assim, tem muitas verdades, outras mentiras, então eu vim esclarecer para vocês todas as informações sobre o FitFi, tá? Para que vocês não tenham dúvidas antes de decidir realmente se cadastrar. O link para cadastro vai estar logo abaixo, então depois de assistir o vídeo, se você ainda quiser se cadastrar, é só você clicar abaixo, tá? Bom, pessoal, o FitFi, ele é um aplicativo de renda extra, sim. Muitas pessoas não acreditam pelo fato de ganhar uma renda extra com ele, mas é possível. Tá? E trabalhando de casa, gente, basta ter um celular com internet, você já consegue estar utilizando esse aplicativo, não precisa ter nenhum conhecimento específico para utilizar ele, tá? O básico que você já usa aí nas suas redes sociais, nos seus aplicativos, é o que você vai utilizar aqui com o FitFi. E bom, gente, ele é um aplicativo que te paga para que você avalie empresas, avalie marcas, avalie lojas. Vocês sabem que é muito importante para essas lojas terem boas avaliações para suas apresentações no Google, para suas apresentações no site delas mesmo. Então, assim, tem que ter boas avaliações, né? Ou ruins também, enfim, vai depender do que você acha de cada um, tá? Não precisa ser só avaliações positivas, podem ser avaliações negativas se realmente é o que você acha daquela empresa, daquele produto, daquele serviço, tá? Porque eles querem realmente saber a opinião dos consumidores e pessoas comuns aí, como eu e você, que estamos no dia a dia na internet pesquisando sobre essas empresas. Então é basicamente isso, gente. Cada avaliação que você faz ali, você é bonificado na mesma hora através do FitFi e depois é só retirar o seu dinheiro, tá? Quanto mais você utilizar o aplicativo, obviamente mais você vai ganhar. Então, assim, não compare seus ganhos com de outras pessoas. Tem pessoas que conseguem muito mais do que outras, porque depende do tempo que passa dentro do aplicativo. Só que o FitFi, gente, ele funciona 24 horas por dia, até de madrugada você pode estar utilizando ele e funciona tanto para iOS quanto para Android. Vamos para os alertas, então. Primeiro, o FitFi não vai te deixar rico. Se você tá procurando algo para ficar rico, não é o FitFi. Ele é um aplicativo de renda extra, como eu disse desde o começo desse vídeo, tá? Mas vale a pena pela praticidade dele, por ser fácil de utilizar e tudo mais, mas nada que vai te deixar rico. O segundo alerta, gente, é onde você vai se cadastrar nesse aplicativo, porque só é possível efetuar o cadastro no site oficial, tá? E tem muitos sites falsos aí querendo aplicar golpes na galera que não vão te entregar nada, aplicativo nenhum, você só vai perder seu dinheiro. Então, por isso que para ajudar vocês, eu deixei o link na minha descrição. E esse é o único lugar que você consegue se cadastrar no FitFi original, que realmente vai te bonificar e pagar uma renda extra, em mais lugar nenhum. Também, gente, o FitFi eles oferecem ali pelo site oficial, né? Eles oferecem uma garantia para você de 7 dias, então você tem um período para estar testando o aplicativo. Então, assim, não tem nada melhor. Se você está em casa, se tem tempo livre, ou se você trabalha, mas quer fazer uma renda extra, gente, tá na palma da sua mão ali no próprio celular, você consegue fazer isso através desse aplicativo do FitFi. E é bem simples, bem rapidinho ali de utilizar. Espero que eu tenha ajudado vocês e tchau, tchau.